Fala galera do canal WWE em geral, aqui é o Zezo trazendo para vocês mais um vídeo. E galera, sejam bem-vindos a mais um podcast. Podcast, para quem não conhece, é uma espécie de vídeo no qual eu falo shows da WWE ali, o SmackDown, o Raw, o NXT, nesse caso é o SmackDown. E, inclusive, o último SmackDown antes do pay-per-view Backlash, que ocorrerá nesse domingo. E eu farei então uma análise geral desse pay-per-view, vai sair na segunda-feira, então não percam, já deixo avisado desde já. E eu falo então sobre esses shows, coloquem mais do show, do Pitacos, do Paul Pits, opiniões, vocês deixem de vocês nos comentários se quiserem. Não esqueça de deixar o like no vídeo, você vai assistindo, vai entendendo. Não posso colocar vídeos porque dá problemas com direitos autorais, eu coloco imagens mesmo. É isso, então vamos nessa. Bom, o show dessa semana então é aberto com Kevin Owens, né? O Kevin Owens estava fazendo um highlight reel, igual aquele show do Chris Jericho, só que não era do Chris Jericho, era dele, né? Ele na verdade roubou esse show, porque ele disse que o Chris Jericho nunca mais vai voltar pra WWE, e aí ele mostra então as imagens lá, né, as imagens do Chris Jericho apanhando a última vez que ele esteve ali no SmackDown, com a cadeira, o Kevin Owens maltratando dele. E ele falou então que também no domingo ele baterá o AJ Styles, o próprio AJ Styles, que depois interrompe ele, né, e vai e fala pro Kevin Owens parar de falar tantas bobagens, que isso não vai acontecer. E ainda desafia o Kevin Owens, ele vai falar: olha, pra que esperar no domingo? Vamos fazer esse combate agora mesmo. Só que quando ele fala isso, aparece então Jinder Mahal, né? Vale lembrar que antes do SmackDown começar ali definitivo, já tinham falado que teríamos um combate de AJ Styles contra Jinder Mahal. Então o Jinder Mahal vai falar ali pro AJ Styles se calar, porque não sei se ele se esqueceu, mas eles tinham ainda um combate para realizar, e que o Kevin Owens ali tinha convidado ele pro Highlight Reel, e o AJ Styles foi e se intrometeu. Então nesse caso, naquela noite, ele venceria o AJ Styles e depois ele seria o Randy Orton no domingo. E o Kevin Owens vai e fala: bom, e você vai perder hoje pro Jinder Mahal, e depois você vai perder pra mim no domingo também pelo título americano. E ali então ficou marcado o combate do AJ Styles contra o Jinder Mahal. Naquele exato momento rolou o combate entre os dois. E rola então o combate do Jinder Mahal contra o AJ Styles, os dois lutando. O Jinder Mahal com golpes bastante fortes, né? Uma característica do Jinder Mahal desde quando ele retornou é que, além de ele estar forte, os golpes que ele aplica, cara, parece que ele aplica de verdade mesmo, pra machucar. É impressionante. E o AJ Styles ali conseguiu fazer uma luta até que interessante, viu? É impressionante como o AJ Styles contra qualquer cara consegue fazer uma luta pelo menos assistível. E foi o que aconteceu. Só que aí depois lá os Mahalzinhos tentaram ali atrapalhar o AJ. O AJ até conseguiu levar a boa, porém depois os Mahalzinhos ali ficaram distraindo o juizão. Com isso, o AJ Styles estava de costa e leva ali meio que uma cinturada do Kevin Owens, né? O juiz não viu, levou uma cinturada na perna, ficou sentindo a perna. O Jinder Mahal aproveitou, fez aquele golpe finalizador lá dele, né? Que é, não sei o que lá, anaconda ou cobra. É, eu acho que é cobra alguma coisa. Eu tenho que ver o nome desse golpe finalizador, porque o Mahal simplesmente nasceu do nada, então nem sei os golpes do cara, né? E foi e venceu o combate. Sim, Jinder Mahal venceu o AJ Styles. Então, cara, cada dia que passa vai se confirmando que o Jinder Mahal veio pra ser um top heel do SmackDown. E aos poucos, eu vou dizendo até que ele não veio nem pra ser apenas o top heel, mas o top heel principal, porque o cara bateu o AJ Styles, tá ligado? O cara vai enfrentar o Randy Orton, tinha vencido já o Randy Orton na semana passada. Mano, olha o que estão fazendo com o Mahal. Eu não vou estender esse assunto do Mahal, porque eu vou deixar pro final, já que a gente vai concluir lá, falando sobre o título mundial, meu palpite final. Agora, em relação ao Kevin Owens e o AJ Styles, né? Bom, novamente o AJ Styles saiu por baixo, novamente o Kevin saiu por cima. Eu não sei se essa regra de sair por baixo e sair por cima dá sempre certo, de tipo, ah, saiu por baixo, agora perde. Não, não existe muito disso, é só às vezes mesmo. E assim, o Kevin está com esse slogan de nova cara da América. Eu não acho que ele vai perder o título agora. A roupa dele, o visual dele tá sendo pra nova cara da América. Então, perder pro AJ Styles ia ser meu no sense, meu what the fuck. E pode ser que surpreenda, pode ser que o AJ Styles consiga vencer, mas não, eu acho que o Kevin Owens vence roubado, mas vence, né? E eu acho que o AJ Styles vai lá disputar a pasta do Money in the Bank, disputar outra coisa, quem sabe até siga a rivalidade com o Kevin Owens, mas não acho que ele vai vencer o Kevin Owens, porque tá, tipo, tá tudo pronto pro Kevin Owens seguir como campeão por mais tempo, né? Ele tem a roupa, ele tem um slogan, ele acabou de se tornar campeão. Então eu duvido muito, mas muito mesmo, que ele chegue a perder já pro AJ Styles, né? E eu acho que a melhor opção é ele se manter como campeão mesmo, pro próprio personagem dele. Eu acho que vai ser um grande combate.
assim, a gente espera que seja o melhor combate da noite, porque a gente tá falando do AJ Styles, que sempre faz grandes combates, talvez seja hoje o melhor wrestler da WWE, e o Kevin Owens, que é um excelente wrestler também, com liberdade, pode ser que ele também faça um grande combate, né? O problema é eles querem limitar o Kevin Owens, porque é o rio da história, e querer que o pessoal torce pro AJ Styles e tal, o problema é se eles quererem fazer isso, mas se não quiser, se der liberdade, dá pra fazer um combate bacana sim, mesmo que é pra um simples backlash, dá pra render um combate muito, muito, muito bom mesmo. Eu, assim, tô com esperança de que vai sair algo legal, tô com esperança de que vai sair algo bom, mas tô com medo também de eles quererem limitar o Kevin Owens e tal, só porque é Rio, ou de não darem o tempo necessário, e aí acabar acontecendo igual o Seth Rollins e Kevin Owens lá no Clash of Champions, que foi um combate ok, nada de excepcional, igual muitos imaginavam, igual muitos falavam que poderia ser de WrestleMania, né? E não chegou a ser, né? Então, vamos ver aí, não vamos esperar que seja ruim, mas se vai ser excelente, vai depender muito do que a WWE for bucar na luta ali, né? Mas eu acho que é mesmo aí roubado. Que tipo de roubo? Eu não tenho ideia. Talvez ele coloque dois pés na corda, talvez coloque dedo no olho, talvez cause até desqualificação, mas eu não vejo ele estar perdendo limpo pro Kevin Owens, apesar de que seria muito bom pro personagem dele, né? Mas seguindo o show, a gente teve lá o Breezango no backstage, né? Tyler Breeze e Fandango fazendo mais aquele programinha deles lá, aquela paródia de detetives, de policiais. E aí o Tyler Breeze estava meio que disfarçado ali, de zelador, parece. E aí começou a falar algumas coisas sobre eles perderem, sobre eles fracassarem. E aí o Fandango foi e falou que não, prepara com aquilo, que eles iam dar conta sim, que eles iam vencer. E depois fizeram lá umas falas meio bizarras. Eles estão tentando ser engraçados. Dessa vez eu não cheguei a achar tão engraçado assim, mas tá, estão sendo criativos, né? Depois também no backstage, o Randy Orton foi entrevistado ali e perguntaram pra ele o que ele achava do Jinder Mahal. E aí ele disse então que o Jinder Mahal fala que os americanos não gostam dele porque os americanos são intolerantes, mas na verdade os americanos não gostam dele porque ele é um babaca, né? E depois a gente teve o combate então do Breezango contra os The Colossus, né? O primo e o épico. A vitória foi do Breezango, como já esperado, porque eles têm que estar credíveis pra enfrentar o Jimmy Jey Uso. E o Jimmy Jey Uso, depois do combate, novamente apareceram falando que em 5 dias vão bater o Breezango, que aquilo ali não é uma brincadeirinha de polícia e ladrão, eles vão dar um jeito ali do Tyler Breeze no Fandango e tal, enfim, fizeram lá as ameaças dele, né, ameaças mesmo. E bom, eu acho assim, é legal ver o Breezango renascer, você ver Tyler Breeze e Fandango ganhar uma relevância, você ver eles terem uma chance pelo título, você ver esses novos segmentos do SmackDown que eles estão fazendo ali, é coisas que é criativa, uma coisa nova, uma coisa bacana. Ao mesmo tempo que eu não vejo eles das tags, sabe? Eu acho que, sei lá, não sei se é o momento ideal, eu não sei se a época deles já passou. Eu acho eles engraçados, mas não ao ponto de se tornarem campeões. Eu acho melhor o Jimmy Jey Uso se manter como campeão. E também acho que o Jimmy Jey Uso vão se manter como campeão. Eu acho que eles só defenderam a revanche mesmo contra o American Alpha e depois nunca mais ali chegaram a lutar pelo título. Eu acho que eles têm que manter agora, continuar como campeão. E eu acho que ele tem que pegar um hate ainda por ter vencido o Tyler Breeze e o Fandango, pode até ser roubado a vitória. E aí eles pegam um hate do público, e esse hate do público acaba se transformando em torcida para nada mais nada menos que o New Day, que tá vindo aí pro SmackDown. E eu acho que o New Day vai ser a tag ideal para tirar esse título do Jimmy Jey Uso, para fazer o reinado deles, né? Porque o New Day é uma grande tag, é querida pelo público, faz promos, faz segmentos, faz um monte de coisa legal, não é só lutas igual as outras tags costumam fazer. Então quando eles chegarem ali, talvez eles já cheguem ganhando o título, que eu faria isso, mas para isso eles têm que ter um adversário do qual o público esteja meio que enjoando, sabe? Esteja meio que odiando. E não pode ser Tyler Breeze e Fandango, porque o público até que gostaria. Tem que ser o Jimmy Jey Uso, que o público estaria de saco cheio, já que eles são os vilões da história. Então, eu manteria o Jimmy Jey Uso como campeões ali, e também acho, né? Se vai ser um bom combate, eu acho que não. Bom, e depois no backstage estava lá passando a Becky Lynch, a Charlotte, a Naomi, e elas iriam então pro ringue, porque lá estava então Shane O'Mac, que tinha entrado, estava lá a mesa, estava lá os contratos, e assinariam então o contrato pra combate ali das divas que está marcado, né? Charlotte, Becky Lynch, Naomi versus Carmella, Tamina e Natália, com o James ali de manager delas, né? E iriam assinar o contrato. E aí o Shane vai, primeiro chama o time Rio, né? Chama a Natália, a Carmella e a Tamina e o James. E depois então chama de pouquinho em pouquinho o outro time, né? Chama a Becky, chama a Charlotte e chama também ali a Naomi, né? E aí depois as três entram lá no ringue, iriam pra assinatura de contrato. A Natália vai e fala pra Becky que ela teve a oportunidade de ir pro time
time delas, mas não quis, então vai acabar se dando mal, assina ali o contrato. A Beck vai e fala que ela nunca quis se unir elas ali e tal, assina o contrato também. E aí todas as outras assinam o contrato, cada uma fala uma coisinha, né? A Charlotte, inclusive, avisa que depois de ela acabar com elas, ela vai atrás do título feminino da Naomi, né? Falou isso na cara da Naomi. Enfim, e aí depois o James vai, pega o microfone e começa a falar um monte da Charlotte, falar um monte da Beck, falar da Naomi ali, falou até da bunda da Naomi, né? Enfim, e aí irritou todas elas ali, começou a pancadaria, e o Shane vai e fala que se eles querem brigar, vai ter briga. Então, um combate marcado de Carmella versus Naomi ali. E rolou esse combate, então, um combate que demorou até mais do que eu esperava, ficou ali enrolando. A Carmella, como sempre, né, ela fica parecendo bastante frágil, apesar de ela ser esperta. A Naomi vai ali meio que bulinando ela, né, dando chutinho, fazendo ela ficar correndo e tal, ficar gritando. Ela até parou de gritar tão alto igual ela gritava antes, ultimamente. Mas enfim, eu sei que aconteceu igual das outras vezes. Fica uma confusão lá de fora do ringue, com a Charlotte, com a Beck, com a Katamina, com o James, com a Natália. E aí a Naomi acabou se distraindo, né, quis participar da confusão, ficou de costas. A Carmella aproveitou, fez a UB pra cima da Naomi e ganhou o combate, né. O time Rio ali venceu dessa vez. Bom, assim, seria interessante se nesse combate aí tivesse uma surpresa. Por exemplo, a Becky Lynch decidisse se unir ao time Rio, né, e atacar a Charlotte ou a Naomi. Ou então a Charlotte, pra surpresa de todo mundo, ela, que o time Rio se formou exatamente por causa dela, pra ir contra ela e se unir ao time Rio. Seria meio WTF, mas elas podiam, sei lá, montar uma explicação pra isso, uma justificativa. Ou a Naomi mesmo, já que a Naomi tá com medo de perder o cinturão, já que quando lá naqueles SmackDown, elas foram e atacaram a Charlotte, ninguém tinha atacado a Naomi. A Naomi que foi lá salvar a Charlotte por livre e espontânea vontade, mas ela nem precisava, porque elas foram lá pra ajudar a Naomi praticamente. A Naomi vem tendo menos holofote que a Charlotte, ela que é a campeã, e a Charlotte ainda ameaçou tirar o título dela. Então, tipo, ela teria muita justificativa pra ir contra a Charlotte, muita justificativa mesmo. Então, eu acho que seria interessante se eles rolassem ali uma traição, né, só pra surpreender mesmo, chocar um pouco o público, mas eu acho que não vai rolar nada disso. Eu acho que vai ser a vitória do time Babyface mesmo. Eles fizeram isso só pra dar ali uma introduzida nessas novas divas que entraram no SmackDown. Nessas novas que eu falo, é só a Charlotte mesmo, né, de relevante, porque a Tamina ali já era do SmackDown, mas só pra Charlotte não chegar ganhando, porque depois disso eu acredito que a Charlotte vai ser campeã ali. Agora, ela, eu acho que vai virar Babyface, mas tipo, de que maneira? Uma maneira de ela virar Babyface seria a Naomi trair, igual toda nessa possibilidade, mas eu acho que não, eu acho que não vai rolar. Mas, né, vamos ver. É uma possibilidade, que é sempre bom apontar possibilidades aqui, né? De qualquer maneira, depois também o Ziggler no backstage apresentou um vídeo lá da carreira dele, né? E falou que no Backlash ele vai simplesmente desmascarar o Nakamura, mostrar que o Nakamura é um Zé Ninguém, mostrar que o Nakamura é uma porcaria, né? Bom, ele simplesmente só falou isso, não teve segmentos mais dos dois, e a verdade dos dois foi montada através disso, né? É, o Nakamura aparecendo, falando duas palavras, tem o Ziggler ataca ele, se dando mal e só. E o Ziggler falando o tempo todo que o Nakamura não é tudo isso, não é tudo isso, não é tudo isso, né? Enfim, o resumo da rivalidade é essa, só vai lutar no Backlash mesmo o Nakamura, né? Ele agiu como part-timer, até agora tá agindo como part-timer, porque não teve nenhum combate e aparece um sim ou não, um sim ou não. Vamos ver se esse negócio muda. Eu sinceramente quero ver Nakamura lutar no SmackDown, sim. Eu quero ver ele lutar em show semanal, sim. O Nakamura não é Brock Lesnar, Nakamura não é Triple H, ele tem que lutar nos shows semanais, sim, garotinho. Vamos ver, né? Ele foi contratado, eu acredito eu, pra isso, porque caras pra lutar de forma part-timer tem que ser caras com hype de Brock Lesnar, com hype de Triple H, com caras que são fodões. O Nakamura pode ter sido o que ele quis Zé na Ásia, mas na WWE ele ainda não é ninguém, ninguém, doa quem doer, pode achar talentoso o que for, pode ter a história que for lá fora, mas na WWE ele ainda é novo. Então, eu não consigo engolir esse hype que colocam nele, de nossa, vai ser estreia do Nakamura no Backlash, tipo, tá bom, mas e daí? E daí, tá ligado? É um negócio que eu não consigo compreender. Coloca como se o cara fosse, por exemplo, o AJ Styles da vida, que fosse um momento fenomenal, e nem o AJ Styles foi desse jeito. Ele já chegou no Royal, foi eliminado ali de forma genérica, já tava lutando no Raw seguinte e tal, mas com o Nakamura não, com o Nakamura os caras botam um hype, sendo que ele já lutou inclusive no NXT, sabe? Eu não entendo, cara, sei lá, talvez a gimmick dele, talvez a theme song dele, que eu já enjoei daquela theme song de
eu não entendo tanto hype pro cara, velho. Beleza, ele é legal, ele é talentoso, ele é, a gimmick dele é interessante, ele é. Eu pego até leve com ele, mas eu já tô de saco cheio com esse hype que a WWE põe em cima do cara. Eu não tô falando nem dos fãs, nem os fãs estão com tanto hype assim com o Nakamura. Você perguntar e fazer uma pesquisa, você pode ter certeza que nem os fãs estão, tipo, ligando pro Nakamura, falando, nossa, Nakamura, sensacional, vai estrear, vai dar um jeito, não sei o que e tal. É raramente um ou outro bobão ali que faz isso, mas a WWE que tá tentando forçar esse tipo de coisa. Eu não sei porquê, meu Deus do céu, não sei porquê. Mas eu espero que pelo menos o combate desses dois seja bom, porque a rivalidade botaram de uma forma bem razoável, porque na cabeça da WWE, só de ter o Nakamura já é o suficiente pra ter uma credibilidade, pra ter um hype de combate que vai ser sensacional. Eu não duvidaria nem de ser o evento principal do show, porque vai saber, né, já que ele tá sendo promovido como a cara ali, como pôster do show. Mas pelo menos o combate, pelo menos a merda do combate tem que dar certo nessa porra, porque se o combate for ruim, que eu não duvidaria de ser, já com o Nakamura desde quando chegou na droga da WWE, a maioria dos combates não foi tão legais assim, se não for um bom combate, você pode ter certeza, mas que na análise eu vou meter o pau nesse japonês cachaceiro. Enfim, espero que o Ziggler ganhe. Ai, ai, enfim, Deus abençoe a todos vocês. É, bom, o Sami Zayn tava tendo uma entrevista lá também, falando sobre o combate que ele vai ter com o Baron Corbin, e novamente o Sami Zayn falando as besteiras de sempre, e como sempre, quando ele fala besteira, ele apanha, e foi lá o Baron Corbin batendo ele pra ele parar de falar, né? E, bom, aí depois, então, fomos pro evento principal. Baron Corbin versus Randy Orton, né? Bom, um combate que até que me surpreendeu. Achei que seria meio ruinzinho, porque o Baron Corbin, embora venha evoluindo, ele precisa sempre de um cara que carregue ele. E o Randy Orton nem precisa se falar, né? Os últimos combates do Randy Orton, assim, não todos, mas se não tiver um cara bacana pra lutar com ele ali, também não sai grande coisa. Com algumas exceções, quando tem uma estipulação especial. Por exemplo, quando ele lutou com o Eric Rowan, foi um combate até que interessante. É, os combates que ele teve com o Luke Harper também foram combates até que interessantes, apesar de lentos em alguns momentos, mas enfim. Agora com o Baron Corbin não foi um combatezaço, mas eu não achei ruim não, foi assistível até. É uma rivalidade de Corbin e Orton que pode ser trabalhada futuramente, né? E a vitória foi do Randy Orton, não houve nenhuma interferência no meio do combate, o Orton venceu ali com o RKO, né? Como campeão mundial, e já tava na hora do Randy Orton ter uma vitória, né? O cara foi campeão mundial ali e tava só que sendo derrotado e tal. E bom, e aí a gente tem que analisar o seguinte. Depois veio o Jinder Mahal novamente falar que foi a última vez que o Randy Orton comemorou, porque ele vai tirar o título do Randy Orton no Backlash. E aí pelas costas apareceu lá os Mahalzinhos pra atacar ele. O Randy Orton até conseguiu dar conta deles, mas aí o Jinder foi lá e bateu nele e levantou o cinturão e terminou assim o SmackDown. De novo o Jinder Mahal saindo por cima, cara. O cara vai vencendo e saindo por cima, vencendo e saindo por cima, roubando o cinturão. É impressionante a importância que estão dando pro Jinder Mahal. Se o cara se tornar campeão mundial, você pode colocar que é o principal rio do SmackDown. Não é Kevin Owens, não é AJ Styles, que apesar que agora tá mais face indo pra Twitter ali, não é nada de um desses, não é Ziggler. O principal rio vai ser o Jinder Mahal, porque a importância que os caras estão dando pra ele é sensacional. Assim, eu gosto pra caramba do Jinder Mahal, tô começando a gostar muito dele. Inclusive tem uma galera que fala: ai, antes você não gostava de Jinder Mahal, agora você gosta. Porra, por que será, né? Eu acho que é porque antes ele era jobber, eu acho que é porque antes ele nem sequer aparecia, eu acho que é porque antes a gimmick dele era diferente, né? Agora que a gente tá tendo relevância, obviamente que eu vou gostar dele agora, né? E não depois. Quem que gosta de jobber, né? Seu imbecil! Tem que falar assim pra uns caras que parece que eles é meio burro, né? E, bom, eu gosto dele, eu acho interessante a WWE tá apostando nele, é algo que ninguém esperava. Muitos, inclusive, na hora pensaram que ele tinha só sido escolhido pra ser esquachado, pra acabar com o combate de segundos, mas não, realmente estão levando ele a sério, vai ser um dos principais rios do SmackDown, mas eu não vejo necessidade de ele já se tornar campeão mundial. Ele pode sim se manter como um grande heel só de ele perder, porque só do que ele fez até agora já são grandes coisas. Se ele perde pro Randy Orton, eu não vejo ele sendo descredibilizado. Pelo contrário, eu acho que o reinado fica até interessante do Randy Orton. Os dois saem ganhando. Obviamente que, cara, se o Jinder Mahal se torna campeão mundial, é assim, ele caminha passos bem rápidos, né? Mas eu, sei lá, eu não acho que isso vai acontecer, até pela quantidade de vezes que ele saiu por cima. Pode ser que seja um troll, porque esse negócio de sair por cima, como eu falei, não é regra, é apenas um costume, mas eu acho que é melhor o Randy Orton sim como campeão por causa do reinado. Eu acho que o Randy Orton pode enfrentar outro adversário ali depois, por exemplo, o Rusev, né, que inclusive, cadê o Rusev que falou que ia aparecer nesse SmackDown? Eu senti falta dele, mas eu acho que poderia ele vencer o Jinder Mahal e depois no Money in the Bank lutar contra o Rusev, porque aí esses caras igual o Rusev e o Jinder Mahal, eles nunca tiveram chance por ti,
título mundial. E vão tendo, tipo, eles não vão ganhar, mas vão ter uma title shot pelo menos pra reconstruir esse personagem heel deles, brutal que eles têm. E é legal, o Jinder Mahal, ele não precisa já se tornar campeão mundial de uma forma rápida. Só de ter virado desafiante, só dessa caminhada que ele fez aí, vencendo esses combates, sendo por cima, já foi meio que um combustível suficiente pra ele se declarar como um dos principais, se não o principal heel dessa brand azul. Depois disso ele tem outros zumbos, ele pode se tornar Mr. Money in the Bank também, no próximo pay-per-view. Ele pode seguir rivalidade com o Randy Orton, terem mais um combate, pode ser isso também. Ele pode ir em busca do título americano, caso esteja com algum babyface, porque eu não acredito que ele vai rivalizar com o Kevin Owens. Ele tem outras coisas pra fazer ali, ele pode rivalizar com o próprio Sami Zayn também, porque eu acredito que o Corbin ali e o Sami Zayn não vão ter uma rivalidade tão longa assim. Então há outras opções, inclusive o Orton, acho que o reinado do Orton deveria ser assim: rivalidade com o Jinder Mahal venceu, rivalidade com o Rusev venceu, sabe? Rivalidades um mês só, e depois o Baron Corbin vencer. Aí depois ele perde pra alguém, seja pro AJ Styles, seja pro Nakamura, né? E infelizmente eu acho que o Nakamura vai ganhar rápido esse título mundial. Então aí eu acho que pode rolar, né? Tipo, mas antes eu acho que deveria passar por esses nomes: Corbin, Rusev, Jinder Mahal, rios que são meio que brutais ali e precisam de uma title shot, não pra vencer o título exatamente, mas pra ganhar um combustível nesse personagem deles, né? Então eu acho que o reinado deles seria interessante se fizessem com esse estilo, esses adversários. E bom, e aí vamos pensar no que vai acontecer. Bom combate? Eu não creio muito, né? Porque o Jinder Mahal não é grande coisa como o wrestler. O Randy Orton já cansei de falar, então eles precisariam de alguém pra carregar o combate ali, sem estipulação especial ainda. Eu, assim, ao mesmo tempo que eu acho que o título mundial tem que estar no main event, eu fico meio que em dúvida também, né? Porque, poxa, se o combate for ruim, tem que ver isso, né? Main event do Backlash, não sei, pode surpreender, esperemos pra ver. Mas galera, foi esse o podcast, eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, comente seus palpites, um abraço, até a próxima e fui!